Leatambim club dos pequeños accionistas considera, injusto, preco da opa sobre a zona e com laia. Tambim Lisboa fecha na linha de agua. Zona e com brilha após opa laia tambim acao da zona e com subi mais de 20% no início da sessão acim. Podem fazlo os investidores que pretendam vender as suas ACOs a holding liderada por Claudia Acevedo. Estes são alguns aspectos da operação a ter em conta. Tendo em conta a informação disponível no prospecto e registro prévio. O intermediario financeiro e o caixa B. A zona pretende aumentar totalidade do capital social da zona Ecom. Modo a retirar empresa da Bolsa de Valores Lisboa. A operação é de natureza geral e voluntária. Posteriormente. Poderá ser o não obrigado a vender ACOs da Soncom a Sony. Isto porque a empresa liderada por Claudia Acevedo já manifestou a intenção de realizar uma aquisição potestativa. Capital da Zona Ecom através da OPA que esta a decora. Poderá recorrer a este mecanismo. Isso significa que os investidores serão forçados a vender. Para já, a empresa detém 88,685% do capital social. Depende se ele atende aos requisitos legais. No entanto, caso as compra. A empresa já manifestou a sua intenção de ativar este mecanismo. Regra geral da CVM. Para atingir o patamar dos 90% da zona Ecom. A zona terá desembolsar cerca de 10,2 milhões de euros. Para atingir capital total. O investimento ascende a valor cerca 88 milhões de euros. Tendo em conta número ACOs a adquirir multiplicado pela contraprestação estipulada. O dono do continente deixa claro que vai seguir uma estratégia de reforçar a posição de influência. Da zona Ecom na nós. Adicionalmente, holding, deverá concentrar na zona Ecom os investimentos do grupo focados em tecnologia e inovação. Alacando, por lado, o seu espectro atuação de forma a pranga outros segmentos e setores e, por outro lado, aumentando capital alocado esse tipo investimento.